Ei, tá me ouvindo? Alô? Danilo, tá me ouvindo? Vem pra cá, gatinho. E aí, Bianca, beleza? Quanto tempo, né? Alô, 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 alô? Cara, tu acho que tá altão, hein? Ouvindo. Alô, alô? Tá me ouvindo, não? Tá me ouvindo aqui? Tô ouvindo. É, agora eu que não tava te ouvindo. Ah, tá. Boa noite aí, Bianca. Beleza? Pera aí, fala aí, fala pra mim enquanto eu mexer na tua voz. Alô, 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 alô. PlayStation não tem jogo, PlayStation não tem jogo. Funfou. Tá de boa? Pera aí que só um minutinho que eu tô criando personagem ainda. Ah, tá, beleza. Nunca nem entrei no online. Caralho, não tem zoom. Não. Pera, deixa eu ajustar o som porque não tem som nem do jogo aqui, só da sua voz. É, a mesma coisa aqui. Agora vai ficar. Vai falando pra mim enquanto eu mexer aqui. Vai falando. Alô, alô. Ah, a Bianca falou só a verdade. Ai, caralho. Ô, Bianca, era você que deu pau no Xbox? Tinha alguém que deu pau no Xbox? Pior que a gente chegou numa realidade que PlayStation não tem jogo de verdade, mano. Tem Sim, noção de disso? verdade. Vai estar só. A gente chegou na geração que PlayStation só vai ter remaster. Sim, literalmente. Geração remaster, velho. O teu áudio tá bem melhor que ontem. O que você fez? Ah, é por causa que eu mexi no mixer aqui do bate-papo. Ontem eu deixei de Ah. qualquer jeito. Mas o seu microfone também tá melhor. Tá bem Ontem, melhor. pelo amor de meus O teu filhinhos, velho. tá bem alto O agora. seu microfone tá uma bosta. Então, tava bem melhor mesmo. Quer dizer, tá bem melhor agora. Ah, é você mesmo. Agora É a tá bom, Bianca beleza. mesmo. E aí, consegui resolver? O que que tem o Xbox? Tá com o Xbox de volta agora? Ô, sabe o que eu tô achando essas merdas que tá acontecendo nas gravações? Eu acho que é o meu computador, eu vou acabar formatando ele. Ou, sei lá, atualizar ele pro Windows 11. Se eu conseguir. É, pode ser. Porque hoje mesmo, infelizmente, aquele jogo Elder Lilies, né? Deu pau no jogo. Depois que eu fui ver, fui assistir o vídeo, tava de boa o áudio. E aí chega, acho que na metade do vídeo, dá o pau no áudio. Entendeu? Ixi, que Mesmo bosta, usando aquele programa lá da velho. Não, filha. Avermedia. Tem o cara aqui porque. Que eu quis. Tá sem cavalo. Custou R$ 500 o Eu tenho a conserto. participação especial da minha filha aqui, ó, puxando meu fone. Minha filhinha. Ah, mas deu certo então, 500 conto, né? Pelo menos tá de volta, né? Oxe, cadê o cavalo? Oxe, foi embora. Acho que tem um aqui. Ah, não tenho nenhum cavalo disponível. Ah, que merda, perdi o cavalo mesmo. Não, filha. Ela não beija, ela quer pegar o cabo. Aqui, ó, pega esse controle aqui, ó. Oxi, como assim? Um HD? Um HD deu pau do Xbox? E custou 500 conto? Caralho. Ninguém aqui para eu roubar um cavalo, né?
Mas o que aconteceu com o HD? É, tipo, queimou? Ah, tem o um cavalo aqui. Ah, aqui, ó. Um garante usando tiro. Tá, vamos lá. Um mapa aqui. Foi igual a missão aqui. Série de destaques. Dá uma paradinha aqui, ó. Agência do Correio, vamos ver o que que tem lá. Aqui eu desliguei o console pelo botão power. Nossa, velho, eu não acredito. Quê? Não, fiz uma cagada aqui. Enorme. Putz. Como assim, Bianca? Eu não entendi. Você desligou o console pelo botão power, aí deu problema no HD. Mas vai desligar por onde? Agora eu tô meio confuso. Saúde. Eu tô confuso agora. Não é pelo power, não? Ué. Tá. E porra, meu amor. Ai, cara, tô errado. Pera, deixa eu deixar a mãozinha aqui. Hello there and welcome. Ah, tem encomendas. É, TV Eita, 4K. sim. Participação especial da minha filha, hein? Que eu vi. É. Tu não viu o nome da live, né? Eu coloquei Fit Danilo. Eu Ah, tinha que eu vi. colocar Fit Danilo e sua filha. É, devia ter colocado o Se Danilo e quiser, sua eu filha. mudo aqui. Pode trocar, pode mudar, você que sabe. Peraí. Agora vi meu celular. Parece que eu ouvi o neném. É o Marcos. É a filha do Danilo, Marcos. Sim, agora eu desligo pelo desligamento completo. Lá no menu. Ah, tá. Acho que eu entendi. Você desligou o console pelo power. Só que aí você tirou da tomada. Foi isso, né? Aí nisso deu pau. Acho que foi isso, né, que aconteceu. Eu sei que o Gui tinha parido. Tá grávido aí. Tô grávido ainda. Não consegui parar aí, não. E aí, Nilda, beleza? Boa noite. Ah, tem missões aqui também. Deixa eu ver o que eu coletei aqui. Carta do Creep. Espera aí, Gui. Terminando aqui já. Tá. Meia horinha. Não, o bebê é filho do meu amigo. Deixa eu ver o que é isso aqui. Acampamento. Deixa eu ver as missões aqui. É, tem um negócio que tem. Introdução ao empreendedorismo. Ok. Ah, mas. Tem uma missão aqui. Mas tá longe pra pôr, hein? Caralho. Isso aqui é o quê? Ah, pessoa desconhecida. É pessoa desconhecida aqui. Liguei pelo botão power e na manhã seguinte o console tava piscando e o HD faleceu. Caraca, que bizarro, meu. Nossa, essa deu azar, coitado. Ontem, eu tava baixando o Red Dead, né? E aí eu fui dormir e deixei baixando. Era 100 GB, 100 GB. Deixei baixando, desliguei o console, né? Pelo controle ali, deixei pra ele ficar em stand-by. Deixei baixando e tá tudo certo. Mas geralmente eu faço. Eu coloco como desligamento completo. Quando eu vou desligar mesmo assim, né? Tipo, ah, vou desligar aqui o console com seu desligamento completo. Aí, beleza.
Ataque a pessoa desconhecida. Letters and bounties, you'll want the other clerk. About you, a fellow man in need of encouragement. A caça, missão, tomando livre. Rest assured, I will give help to any brother of mine in need of it. Now let's see what work I got. É que tem bastante coisa aqui pra... Como fala? Pra criar personagem? Como assim? Opções? Tem bastante opção. Ah, tá. Aqui. Ah, sim, sim. Tudo feio. Não dá pra criar ninguém bonito nesse jogo. Parece o... É igual Dark Souls. É, isso eu ia falar. Igual Dark Souls. Dark Souls, se você tentar fazer você... Vai ser uma pessoa totalmente... Se você conseguiu fazer no Dark Souls, vai ser muito exatamente. Não é isso que eu ia falar, mas é exatamente isso. Engraçado que no Dark Souls, né? Tem o pessoal que gosta de, faz uns outros personagens. Faz o Coringa. Faz, né, uns personagens bem conhecidos aí. Faz a destruição, né? Que tem o rosto. Mas acho que é só no PC que dá pra fazer, né? A distorção, né? Não, dá pra fazer também, acho que dá pra fazer a torção de rua, aí eu não sei, eu acho não... PC. É porque quando eu vou jogar Dark Souls... Eu nem mexo. O que apareceu pra mim lá é aquilo lá. Eu nem mexo o personagem, mano. Eu vou estar usando armadura pra caralho, não vou ficar mostrando meu rosto no jogo. É, geralmente eu uso armadura completa, né, no Dark Souls, então não faz diferença. Como que foi isso pra testar? Ah, tenho 20 minutos pra caçar aqui, o quê? Da área para achar pistas. Tributo. Aparentemente dá pra fazer as missões sozinho aqui no jogo. Fazer uma missão de caça aqui. Não tem serrilhado na TV 4K? Não. O Red Dead mesmo não tem serrilhado. Eu jogava no Xbox, no... Joguei no PS4, no Xbox One. E o filtro dele é muito bom. Você lembra de ter jogado... Você jogou o... Aí, terminei. Você jogou o Red Dead em uma TV... 4K num PS4 já ou não? Foi só no Xbox que você jogou Red Dead? Lembra? Não entendi, Gui, perdão. Tô perguntando pra vocês se você chegou a jogar o Red Dead numa TV 4K usando o PS4 ou o Xbox One. Não. Já foi direto no. Não, eu joguei o. Eu joguei na TV 4K com o. Ah, tá. Já foi direto no X, né? Então, porque eu não senti ser olhado, não. Eu tenho a introdução aqui. Ah, tá. Deixa eu te falar, eu joguei um pouco, é lógico, o Series X tá bem melhor. Mas o Next é meio bonito também. Algum jogo parecido com Hellblade? Tô pedindo uma recomendação, algum jogo parecido com Hellblade. Nossa, um jogo parecido com Hellblade, velho. Caramba. Difícil pensar. É que Hellblade, ele é um estilo assim, bem deles, né, velho? É que assim, tipo assim, o estilo que você quer, o mesmo lance assim de aventura medieval com porrada, porque se for isso, tem o Rise of Rome, né? Não é a mesma câmera, mas é a temática, assim, é medieval, porrada, combate, né? Sentido, né? Mas assim... Nórdico, com lance de som, de você ter que usar o fone, aí é difícil. Aí eu já não sei. Mas se for, eu quero um jogo de aventura medieval, pode ser o Rise. E eu não joguei até o final ainda. Só joguei um pouquinho dele. Ele chegou a terminar? O Hellblade? Rise to be. Caramba, eu já confio todos os nomes aqui do jogo. Rise of Rome. Você chegou a terminar ele? Não, nunca cheguei até o final, não. Então joguei o comecinho ali. Joguei um pouquinho. Mas nunca terminei, quando não. Eu joguei ele, eu joguei muito assim, tipo, tô com o Xbox, vou jogar uma par de coisa. Aí eu fui testando. Entendeu? Então teve muita coisa que eu fui testando, e não cheguei até o final, né? Não terminei. Uhum. E o Rise foi esse, entendi, né? Mas o que eu joguei eu achei legal, assim, tipo... Sabe, meio que... Simplesão, mas o combate é bacana. Cara, eu preciso terminar um dia, criar coragem e terminar o Rise.
Ah, esquece o áudio, tô falando gameplay. Ah, então é isso aí mesmo, Bianca. Você quer um jogo de aventura medieval que esteja no Game Pass, né? Não sei se fosse a pergunta também tá valendo se é alguma coisa que tá no Game Pass, né? Mas se for algo que esteja no Game Pass, o Rise é isso daí. Entendeu? Pode ser o Rise. Tem que chamar esse pista aqui. Porque agora tá difícil de pensar num jogo assim. O único que realmente que veio na minha cabeça foi o Rise. Você tá na introdução ainda, né? Danilo? Ah, Game Pass, claro. É, então, depois eu pensei nisso, né? Opa, tem um cara aqui. Não, peraí. É verdade. Verdade, sim. Ele tem um dos melhores gráficos. Até hoje. É bizarro. Até hoje ele tem realmente os melhores gráficos do Xbox. Ah, tá pra lá. Vem, cavalinho. Eu não sabia que tinha aumentado a resolução no Series S. É por isso que eu não tô sentindo mesmo. Ah, cara, isso que eu não tô sentindo. Ei, me fudi. Sai, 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 sai. Caralho, já morri. Por isso que eu não tô sentindo ser rilhado mesmo no jogo. Não tô vendo nenhum. Pera aí, foi. E aí, Teguizada, beleza? Boa noite. Certo. Não, queria esfolar o bichinho, não pegar ele. Ah, tem que pegar mesmo. Consegui terminar a missão. Vai jogar o Rise mesmo? Você conhece o Rise? O Hit, você acha feio? Eu, sinceramente, não joguei o suficiente pra achar ele feio. Joguei só o comecinho, assim, sabe? Só pra ver como que era, mas eu não lembro de ter achado feio. Mas com certeza não é tão bonito quanto o Forza Horizon. Forza Horizon é foda. Sem otimização já tá sinistro, né? É verdade, né? Uma coisa que o pessoal não sabe direito, né? É que mesmo que o jogo não tenha, digamos assim, uma otimização para a nova geração, no Series S e no X também, ele recebe um pouco de benefício, recebe um pouco de melhoria por causa de ter mais poder, né?
Ah, você caiu, né? Peraí. Ah, peraí, você me convidou. A notificação, pensei que você tinha voltado. E aí? Tá me ouvindo? Mano, compensa comprar SS no preço que tá. E também todos os jogos nele ficam. Verdade. Então, amanhã vai ter um vídeo aqui no canal do YouTube, tá? E vou falar sobre isso, sobre a TV 1080 e a TV 4K. As diferenças que tem em relação a elas e tal. E, na verdade, não tem muita diferença, não. Mas o pessoal fica muito nessa dúvida. Oxi, teu microfone tá mudo? Peraí. E aí, Black, beleza? Então, o Rafael, o lance do Series S, que é interessante ele numa TV 1080, é que ele usa aquela tecnologia Super Sampling. Ele dá uma filtrada na. Ué? Peraí. Desativar mudo. Tá com som aqui. Que ficou mudo? Deixa. Será que é porque eu tô offline aqui? Invisível? Deixa eu mudar aqui. Tá me ouvindo agora? Então, Rafael, eu tava falando, né? Aí o Series S numa TV 1080, ele tem isso. Ele faz um super sampling. Então ele dá um filtro, né, nas texturas, na imagem, ficar com menos serrilhado, né? Ele dá uma ajudada mesmo. Você mesmo falou aqui, ó, tá? Ficam estranhamente fodas. Por quê? Porque tem esse filtro, tem esse super sample. Entendeu? Esse super sample já tinha no Xbox One X, já tinha no PS4 Pro, entendeu? Porque como você não tá usando uma TV 4K, né? Isso tem um poder a mais, né? Aproveita esse processador a mais, né? Que isso. E aí Alô, utiliza isso. alô. Alô, alô. Tá, tô ouvindo. Ah, agora que eu vi aqui. Eu que desliguei o microfone sem querer. Ah, tá. Eu tô no hype pro Forza Horizon 5 no Xbox One. Quero pelo menos 930. Peraí. Pô, Bianca, eu acho que o Forza Horizon 5 ele vai rodar como roda o 4 mesmo, né? Eu acho que, assim, pelo menos no Xbox One, eu acho que ele não vai ter nenhuma diferença. Entendeu? Já é bonito no 4, né? No One. Eu acho que vai manter, digamos, pelo menos o mesmo gráfico, Tá me ouvindo né? aí, né? E vão da mesma forma, né? Tô vendo, sim. Eu tava no PS4 com a mesma TV, não parece outro. Não parece outro videogame. A princípio parece uma outra TV, sacou? Saquei. Aqui. A imagem fica mais bonita, né? Uma coisa que você percebe logo de cara, né? Quando você coloca o Series S, né? Você vê que tá mais bonito, né? A sensação que dá é parece que tá mais brilhante, não parece mesmo tipo a imagem, É uma assim. coisa que Tanto. quando eu peguei o Series S, na primeira semana do Series S, eu tava jogando uma TV 1080. Né, nas primeiras 1 ou 2 semanas eu tô jogando uma TV 1080. E aí eu passo a falar pro pessoal assim, tipo, ah, o gráfico eu tô achando diferente, tem menos serrilhado, parece que as texturas tá com uma maior qualidade, parece que o efeito de luz tá melhor, assim, tá, tem um efeito de luz mais forte, entendeu? Eu senti umas pequenas diferenças, né, em comparação ao One, né? Não é tipo Hello. só, ah, não, tá com mais resolução, uma coisa assim. Não, sente umas coisas a mais mesmo no jogo. Então, agora você tá online aí? Ok, depois se você quiser.
Depois, se você quiser trocar pra Dragon Ball, você fala. É, tipo, vamos testar aqui. Eu não joguei direito, né? Não sei se é legal. Porque se for É, uma eu tô bosta, aí a gente vai pro. contando uma historinha. Se for uma bosta, É, né? Vai pro Dragon vai pro Ball. Dragon Ball, né? Mas. Eu não joguei o suficiente pra entender. Parece que agora virou umas missões pra mim. Deixa eu ver aqui. Tô vendo uma letra ali, parece que é um H. Não, Douro que não dá nem pra pular o ciúme. É. É meio demorado essa introdução aí. Ó, tem umas missõezinhas aqui, tem um H aqui, lá na puta que pariu. Ah, tá. Aí tem uns ícones aqui de pessoas desconhecidas, essas são umas missõezinhas. Mas tem uma parada aqui que é duelo aqui, deixa eu ver o que é isso aqui. Merak, Série de tiroteios, deixa eu ver isso daqui. Vamos ver que porra é essa aqui. mano, como fala, velho? Tô me sentindo jogando jogo de PlayStation. Olha, pra mim, Rafael, o Series S ele funciona tão bem quanto. Sim, funciona bem numa TV 1080 e numa TV 4K. Entendeu? É, eu não sinto assim que você tá, digamos, desperdiçando poder, né? Desperdiçando o Series S em utilizar uma TV 4K. Tipo, ele é um videogame que funciona perfeitamente numa TV 1080. Entendeu? Você vai jogar um Series S numa TV 1080, vai ficar muito bom, sabe? Vai ficar de verdade. Vai funcionar tudo certinho, tudo bonitinho, vai ficar o gráfico bonito e tal. Mas ao mesmo tempo, o Series S é isso, é essa palavra, ele se adapta a uma TV 4K, entendeu? Ele também se adapta muito bem, entendeu? Eu pensava, porque eu tive esse que a gente está conversando. É verdade, eu ouvi muita gente falando. Eu fiquei muito com o pé atrás de comprar o Series S por causa disso, né? Por causa que a pessoa falava: ah, mas o Series S não funciona tão bem numa TV 4K, fica com muito serrilhado, não sei o quê, sabe? Tipo, eu tô jogando aqui o. Nossa, é verdade, Léo. Também li muito sobre É, eu isso. tô vendo, eu tô jogando. Li muito, vi muitos É, então, vídeos, né? teve muito conteúdo sobre isso. Eu tô jogando aqui o Red Dead 2, que não tá otimizado pra nova geração. Entendeu? Ele não tem nenhum benefício pro Series S, né? Não recebeu nada de nova geração. E para mim não tá serrilhado nenhum. Para mim a imagem tá perfeita, tá limpa, tá nítido, com as texturas boas, sabe? Então ficou super bonito o Red Dead aqui, numa TV 4K, rodando em 1080. Entendeu? O Series S conseguiu se adaptar bem ao 4K. Entendeu? Mas o que eu acho interessante é que, tipo assim, como o Series S ele consegue reproduzir jogos em 2K e 4K, eu acho, na minha opinião pessoal, que é mais interessante você utilizar o Series S numa TV 4K do que numa TV 1080. Porque quando um jogo tiver em 2K ou 4K, você vai reproduzir esse jogo na maior resolução, na maior qualidade, entendeu? E tá começando a aparecer bastante jogo em 4K. É, o Danilo, não sei se você sabe, mas sabe aquele jogo Dungeons Dragons? Ele tá em 4K no Series Sei. S. Ele roda em 4K no Series S. Sei, Eu não saber. sabia disso. Eu lembro que quando eu joguei assim. Até eu sei quem mandou, eu Acho acho. que foi eu mesmo, né? Eu fiquei, caralho, tá bonito esse jogo, né? Depois eu fui pesquisar e tá em 4K. E é um jogo 3D e tal. É claro que não é um puta gráfico assim realista pra caralho, né? Mas ele é um jogo 3D. Hack Slash e tal. Então, tipo, você vai ter jogos em 2K, vai ter jogos em 4K, entendeu? Você vai ter uso, vai ter um uso nele, né? Numa TV 4K. Porque se você só usa o Series S no 1080, você obviamente se limita ao 1080. Então tem jogos que você poderia ter uma qualidade visual melhor, que você não vai ter porque tá travado no 1080. Né? Já no 4K você tem essa possibilidade de, ó, esse jogo tá em 2K, tá em 4K, já vai direto. Entendeu? Sim, ganhou, Alexandre. É, ele não ganhou. É, não, peraí. Ah, isso. É, não sei se você pode confirmar isso comigo, Danilo. Mas o Valhalla, no Series S, ele roda em 2K 30, né? Não é isso? É 2K Sim. 30.
Sim. O Valhalla. É isso mesmo. Ele dá para você escolher priorizar. Quando tem um jogo no Series S que está ali, priorizar resolução ou priorizar FPS, quando é priorizar resolução, é para rodar em 2K. Entendeu? Então, tipo, alguns exemplos que eu sei. O Star Wars Squadrons roda em 2K. O Assassin's Creed Valhalla roda em 2K. Assim, é 2K 30 ou 1080 60, né? Tem essas opções, né? Deixa eu ver qual mais. Ah, esse que eu falei já roda em 4K, né? O Hades vai rodar em 4K. Deixa eu ver qual mais agora. Eu acho que o jogo que eu fiz vídeo hoje, o Nier lá, ele tá em 4K também no Series S. Então tá começando a aparecer uns jogos aí em 4K aí. Maior 2K, 4K, né? Tá começando a aparecer mais jogos assim. Eu tô assistindo lá, tomando banho. Sim, exatamente. Qualquer TV, assim, sabe? A pessoa não precisa de verdade se preocupar de. Ih, caramba, tô com uma TV 1080 aqui e tô com o Series S, não vai rodar legal, vai ficar estranho. Ou tô com uma TV 4K, não vai rodar, vai ficar feio, não vai, entendeu? Não vai. Isso aqui vai ser multiplayer, né? Tipo, mata-mata. Bom, agora tô indo pro meu acampamento. Ah, tá. Começa. Ah, tá. Isso. Se quiser ser legal, mas tipo, a Vá até a estética linha dele é de correio simplesmente de horrorosa ouro. de foi. Se quiser ser até bonito. Caraca, velho. Oi? O personagem cai do cavalo só de olhar pro negócio, ele cai do Caralho. cavalo. Suas lives são sempre no meio da hora de banho. Começar a fazer live mais tarde. Tô zoando. A gente tem uma partida aqui que deve ser tiroteio. Quer dizer, o nome é tiroteio. Falei Deathmatch, né? Esqueci. Esse meu personagem é muito feio. Parece eu. Bonitinho o Series S. Ele é pequenininho. Pô, é mais bonitinho, é pequenininho, É tá? legal. Eu acho mais. O filho do padrasto da Laia tem Acho um. mais bonito o X, né? Mas não tá feio não. O S. Eita! Matei um desavisado. Acho que tá tomando banho. Que agacha. Ah, tá. Cadê o fogo? Nossa, mano, que demora, velho. Essa desiste de jogar, né? Assim. Caraca, velho. Cadê? É, tem modo multiplayer aqui, né, de tiroteio. Com a arena. Mata-mata aqui. Vê que o jogo recebeu. Eita, pô, quase. Tô bem. Ai, caramba. Pô, teve lag, hein? Sacanagem. Caramba, matei ele. Pegando ele. Da hora. Parece um interfone essa coisa. Eu vou tomar mais tarde.
Sim, ele parece muitas coisas, menos o que é. Ué. Bom, o videogame tem que ser uma caixa, né? Se é uma caixa, é um videogame. É tipo assim, uma coisa é uma coisa, outra coisa, não é verdade, Danilo? É? Uma coisa, outra coisa, né? Exatamente. Vou usar a 12 aqui. Ai, merda. Puta que... Já era. Ah, até que é um personagem ficou bonitinho. Sou cartista, mas tenho que admitir que PS5 tem a melhor estética dessas videogames. Mentira! Ah, vai tomar no mentira! Cu, mano. Mentira! Tomar no cu, mentira! Estética é meu ponto esquerdo. Ô, sem zoeira. PS5 é feio pra caralho, mas se fuder. Nossa, mano, é horroroso. E sem contar que o tamanho da... Ó, eu tenho 1,83 de altura. O cara não morreu? O PlayStation 5, ele bate do meu pé no meu joelho, velho. Né? Não, assim, sem zoeira, eu respeito quem acha bonito o PS5, mas eu acho horroroso. Eu acho horroroso. Por mais que sua opinião seja uma merda, eu respeito. como que eu falava mesmo? Eu esqueci como eu falava. Do então quê? Eu falava, ó, eu não queria desmerecer a sua opinião. Mas já desmerecendo. Mas já desmerecendo. Acho uma merda. Sei que ele desmereceu, mas já desmereceu. Exatamente. Caralho, até chorei aqui de... Não, mas sério. Ah, morreu. Oh, mas sério, assim, eu respeito sim a opinião de quem acha bonito. Bem, cada um é cada um, né? Cada um faz as suas escolhas erradas, caralho. Não, mas sem zoeira. Tudo bem você achar bonito, mas, meu Deus do céu, eu acho horroroso. Eu acho que parece aquele negócio de filtrar o ar assim, sabe? Se coloca num cantinho da parede. PlayStation. Um amplificador. Bonito, era o PlayStation 3. Não, o primeiro era bonito. Black, o Black. É bonito aquele videogame, velho. Black é bonito. O Black é bonito. Agora falar que PlayStation 5 é bonito, vai tomar no cu, né, mano? Tá comendo cocô no café da manhã. É. Não, mas eu realmente, o Black Piano é muito bonito. Meu primo teve um PS3. Eu tive também. Eu vi. Eu comprei quando lançou. Nossa, na época era uma fortuna, velho. Juntei dinheiro, uma cota, vendi PlayStation 2. Nossa. Comprei o videogame. Durou até pouco tempo. Ah, então, Douglas, é só você não derramar café que nem eu no videogame, que não é amarelo, não. Não é verdade? Se não derramar café no videogame, não é amarelo, não. É, não seja burro, né? Você não vai ter problema. Você é chutado no PS4, sem atualização 8.5, né? Serviço de rede, que é uma merda, e soft. Quê? Como assim? Eu saí chutado do PS4, sem atualização 8.5... Como assim? Entendi. Ah, a Bianca respondeu, menos um sub. Mas não recebi nenhum sub. Sub na Twitch, né? Pensei que ficou igual o Seto Kaiba do Yu-Gi-Oh! É mesmo, fizeram uma montagem, né? Verdade. Nossa, é verdade. Pensando mesmo o Seto Kaiba mesmo, é verdade. Igualzinho. Deixa eu tá atualizando? Como assim? Então, aí você não atualiza, você não pode jogar online e baixar as coisas. Os caras. Acho que a Bianca... Ah, Bianca, perdi meu tempo entrando aqui, desumido demais, menos escrita, mais um dislike, nunca mais volto aqui. Oxi. Pessoa, não tem humor, não? Quê?
A Bianca aqui falou aqui, ó, perdi meu tempo entrando aqui. Desumilde demais. Menos um inscrito e mais um dislike. Nunca mais volto aqui. Oxe. Aí eu penso. Como assim desumilde? Eu não entendi. Entendi, foi a nada. Quem faz piada desumilde? Ei, agora eu vou até trocar seu nome agora, vai ser Gui Desumilde. Desumilde gameplay. É, Desumilde Gameplay, sim. Entendi, foi a nada. Eu até falei, olha, eu respeito quem gosta do negócio. Eu tô dando uma opinião aqui, eu acho feio, beleza. Mas ela que tinha falado que era bonito o É, falou que é videogame? bonito, PS5 e tal. Tá, beleza. Eu só tô falando que eu acho feio. Aí eu falar que eu acho feio o videogame desinscrito, sai do meu canal? Oxi. Como já dizia o grande amigo meu, ah, bicho, não sei nem por que você tá preocupado, entendeu? Agora tem que colocar nas regras da live, não pode brincar. Ia achar o PS5. Se você brincar na. Ia achar o PS5 bonito, cai fora do meu canal, cara. É, você está estritamente proibido de entrar no canal. No Kinel. Ah, mas deve ser criança, certeza. Deve ter uns 12, 13 anos de idade pra falar isso. Ou pelo menos a mentalidade, né, de um. Pessoal pediu opinião do próximo, mas aí não aceitou ouvir. Ah, foda que, pô, deixei claro que era piada. Não foi, tipo. Tava querendo. Eu não, tipo, não foi diretamente a ela que tava zoando. Tava zoando o videogame, o PS5, né? A Sony tinha, como fala, é. Ô, cara, como fala a palavra? Infiltrada, Filtrado. era infiltrada. Pior que eu acho que nem era, não. Ela tinha o Xbox mesmo. Vou até printar essas merdas insanas que a mina falou e postar numa página de meme. Caralho. Eu já vou me preparar para uns sonistas aparecerem aqui, né? Live série a partir de agora. Vem de terno, óculos e a OB do lado. É. Ô, como é? Consultando os advogados a cada piada que você fizer. Vou fazer um teste aqui. Eu acho o Nintendo Switch muito Boa. feio. Ninguém saiu. Bom, eu acho que eu terminei aqui. Agora, como que eu faço para me juntar ao seu? Até que é foda também. O Jonathan falou um negócio aqui que eu lembrei. É. Ela falou que o PS5 eu acho bonito. Só que ao mesmo tempo falou que o Series S é feio. Tipo. É, eu acho que ele era fanboy de, sei lá. É isso que eu entendo. Porque, tipo, eu falei que o PS5 é feio. Acho horroroso, assim. Até, pô, sou o quê? Inimigo público? Tô devendo pro governo? O que aconteceu? E aí ela falou que acha o Xbox Series S feio. Eu falei, não, acho que é bonitinho, pequenininho e tal. Lembra que a gente tava conversando? Não, bonitinho, tá? Pequeno e tal. E aí ficou por isso mesmo, caralho. Eu falei, mas nada, Series S. Você tá falando do PS5. Ah, esquenta a cabeça com você não, Gui, você é louco. Não, que o Jonathan falou. Esquenta O a Jonathan cabeça falou não. sobre esse negócio. Aí eu lembrei disso. É, mano, a pessoa é maluca, sei lá. Pessoa que não tá preparada pra internet, não. Não sei se tá uma brincadeira. Isso porque isso não foi uma brincadeirinha. Você imaginou se ela se brincasse com ela igual eu sei Marco, e o Marco brinca ali no grupo. Caralho, aí eu derrubava o canal. É.
Eu, hein, Gerarda? Minha pessoa estranha. Caralho, quantos? Você não entendeu nada desse modo que eu entrei aqui. Opa, boa noite, já cheguei com um dedo no like. Que bom, hein? Obrigado aí pelo like. Zero pessoas se importaram com a Nintendo. Lembra que eu falei? Eu acho interessante feio. Eu estranharia se alguém se importasse, aí eu acharia estranho. Mas se ninguém se importando, nada fora do normal. É como que eu pego a arma? Ah, LB. Eu achava esse teste feio, mas quando vi pessoalmente, mudei de ideia. Eu tenho um agora, né? Mas quando eu via na internet, ali, né, nos vídeos, eu achava de estranho. Não feio, estranho. Sabe? Eu via assim, é estranho, né? Tem o patadão, a bolinha preta ali e tal, em cima dele, né? Só que aí, pessoalmente, eu vejo que, pô, é bonitinho, ele é pequenininho, cabe quase numa mão só, sabe? É interessante o design dele. É simples, funcional. Deve ser Kid Mano. Geração Z pode ver que usa pronome neutro. Ninja tem mais compacto. Eu dizia, sabe, meu amigo. Meu, não dá pra dar pra louco. E é isso. Procrastinadores fracassados, salve. Eu sou roxo. Ah, é, eu sou amarelo. Quer dizer, laranja. Acho que eu sou neutro. Cadê? Vamos ver, acho que tem que fazer alguma coisa aqui com algum jogador, procurando jogadores. Ah, ele não caiu, não saiu do negócio aí, não? Não, eu não tô usando a mesma porcaria aqui, velho. Arqueiro aqui. Então, Alexandre, se você tiver o Game Pass do Ultimate, automaticamente você tem o Xbox Live, então você vai conseguir jogar online de boa. Agora, se você não está assinando o Game Pass do Ultimate, aí você vai precisar assinar a live, pelo menos a live, para poder jogar, entendeu? O online. Cadê o pessoal? Perdido pra caralho esse jogo aqui. Como que faz pra jogar essas missões? Eu não sei, eu tô jogando agora online. Tô perdidão aqui. Eu fui numa... um negócio aqui de tiroteio e tô aqui jogando, mas... não conheço muito não. Morre aí, caralho. Tem alguém por aqui. Aí já foi. Nossa, mano, não acaba nunca esse negócio, velho. Pô, já foi uma hora já, né? Isso daí, né? Caraca, velho. Falar pra você que acho que sim. Capaz de compensar, mas não é lá jogador que tá bom. Aí termina, você vai jogar. Ah, offline. É, sem servidor. Então, procrastinador, eu não sei dizer, na real. Porque ele já é bem bonito, o Red Dead, né? E agora. O que, Gui? Oi? Não, perguntou se o Red Dead tá mais bonito no Series S. Porque assim, problema, eu troquei pro Series S e troquei a TV. Então fica difícil eu saber, se eu entender se é a TV que deixou mais bonito ou se é o videogame, entendeu?
Mas. Ah, é o videogame. Mas tá mais bonito. Eu acho mais bonito. Que jogo você tem aí pra jogar, Douglas? A gente vê aí uma coisa pra jogar junto. Tem historinha assim no modo online, só não sei como que faz pra jogar direito. Oi, amor. Ela tá com sono. Eita, foi os dois aí. Quer dar nela agora? Existe. Sou nível 415 e me decepcionei com a atualização. Caralho. A Agilidade 2 do Series S tá igual a essa base, não tem melhorias. É a mesma versão. Ah, o catálogo do Game Pass, ah tá. Então, não sei, já vou jogar. De luta, Game Pass, acho que tá. Ficou meio desfalcado, assim, porque. Acabou saindo. É, eu também acho que é um pouco. Eu acho que é um pouco ruim em questão de jogo de luta. Tipo, tinha Mortal Kombat, não tem mais. Tinha Marvel vs Capcom, não tem mais. Mas só tem. Já tem Injustice só, Injustice 2. Ah, é verdade, tem Injustice 2. Verdade. Você tá com ele baixado aí? Não. Puta! Deixa eu ver. Ah, velho, Mortal Kombat, Injustice, eu tô um pouco injuriado já, hein, velho. Não, só pra... deixa eu ver os jogos aqui no Game Pass. Eu não tenho noção muito não de o que tem de luta aqui. Vamos ver de luta. Eu não tinha, mas eu tô indo. Rapidão. Vai ah, é, ó, Gang Beats. Gang Beats aqui, ó, de luta aí, ó. Jogão, hein? Nunca joguei. Mas já jogou. eu tava no modo livre. Agora que eu saí do modo livre. Ó, de luta. Temos o Injustice, o Killer Instinct. Caramba, cara, tô toda hora apertando o botão Power errado. Ranger, Power Ranger jogão, hein? Power Ranger é da hora. Melhor que Mortal Kombat, Power Ranger. E eu não tô zoando. Então tem esse Power Ranger. Acho que eu joguei muito Mortal Kombat 11, então Injustice 2, Mortal Kombat, me deu uma injuriada. O Power Ranger é legal. Depois, coloca pra baixar o Power Ranger, a gente joga depois, você vê, é legal o jogo. Não vou nada, pode se eu quiser, se não mandei em mim. Tá bom, obrigado por querer baixar aí. deixa eu ver. Realmente, não tem quase nenhum jogo de luta. De luta mesmo vai ter esses, né? Já vou, amor. Só um minuto. Deixa eu terminar a missão aqui que não tem start. É online, minha filha. É isso aí. Ó, de luta mesmo vai ter o Power Ranger. É rapidão, meu amor da minha vida. Amore! Oxi, entrou um jogo aqui do nada. Que porra de jogo é esse aqui? Ô, mono, que porra é essa? Caralho, entrou um jogo aqui, ó. Nem sabia desse jogo no Game Pass. Que jogo? Ô, mono. O que é isso? Não, ninguém pensa, aqui ó. Do nada. Não vi esse anúncio desse jogo, não. Eu tava procurando um jogo de luta aqui. Eu falei, pode jogar esse. Entrou de surpresa. Joguei sim, joguei. Eu tava jogando semana passada aí, tá? O. Para.
Sea of Thieves. Aí, ó. O cu da minha gata aqui, ó. Pra vocês. Nossa, tá péssimo seu áudio aqui. Pera aí, é que afastou aqui. Já terminou aqui já. E? Ô, Gui, eu só vou ali dar banho na minha filha rapidão, já volto. Beleza, aí. Eu vou ficar continuando a jogar aqui. Vamos lá. Você dá mais banho, né, mais cedo que o normal hoje? Enfim, é jogos de luta que tem impressão extra só, né? Eu mostrei, infelizmente. Tinha mais, né? Tinha o Mortal Kombat X e o Marvel vs. Capcom. A sign of faith. Tá me ouvindo aí, Gui? Tô. Eu vou ali dar banho na minha filha rapidão, já volto. Eu já ouvi. Tá, beleza então. Rapidez, eu volto aí. Ai, ela tá com sono, fala verde, tadinha. Eita, pô. Ai, caralho. Morri, não sei porquê. Quer dizer, eu sei, foi um tiro, né? Mas. Não sei quem que atirou. Semana passada você não tomou banho, nem. Caralho. Uma semana sem tomar banho. Pô, Mel, tá enchendo o saco aqui já, né? Fica quieto aí. Então, de boa, sabe? Tava começando mais cedo, é que você entra um pouco depois da conversa, o procrastinador. Mas tá, a gente tava falando sobre isso mesmo. Sobre se fizer isso numa TV 1080 ou numa TV 4K. E, no geral... consenso geral, assim, digamos assim, que funciona bem em 1080 e funciona bem numa 4K. Eu tô jogando numa 4K, né, de 55 polegadas, da LG, né, aquela NanoCell, né, Nano 86. Pra mim tá, tipo, de boa, sabe? E antes de jogar nessa TV, eu tava jogando numa 1080. Numa 1080 antiga, de 8 anos atrás, da Sempre Toshiba. Então, pra mim tava, sabe, muito bom. É que assim, o Series S, ó, o Douglas tá falando, é esse mesmo, o Series S é exatamente focado no 1080. Eu acho que não consigo dizer que é focado no 1080, mas eu consigo dizer assim que, pelo menos na minha opinião, é que ele é um videogame que vai funcionar super bem numa TV 1080, entendeu? Só que se você tiver uma TV 4K, ele também se adapta bem numa TV 4K. Entendeu? Porque, tipo assim, você não tem uma TV 4K e não tem um Series S. É? E aí você tá pensando, será que eu compro uma TV Series, um Series S e uma TV 4K? No caso do Series S, eu acho que não tem necessidade de você ter esse gasto a mais, entendeu? Se você já tem uma TV 1080 e não tem o Series S, só compra o Series S, porque vai ficar muito, muito, muito bom pra você, entendeu? Vai funcionar muito bem pra você. Por que que eu comprei uma TV 4K? Porque eu pretendo ter um Series X, entendeu? Então, pro Series X, vale mais a pena você ter uma TV 4K, entendeu? E pensa no que eu estou dizendo. Vale mais a pena no Series X. Não quer dizer que não vale a pena você ter uma TV 4K pro Series S. Também vai funcionar bem. Mas você não precisa ter essa preocupação de comprar uma TV 4K pro Series S.
Agora, o Series X, né? Aí já é interessante, sim, se você, você jogar o Series X numa TV 4K. Porque ele sim vai ter um grande foco no 4K. Entendeu? Então você vai acabar não usando todo o potencial do console, porque você vai estar usando um Series X numa TV 4K. Entende? Então essa é a proposta do Series S. O Series S é para você economizar. Ou seja, ah, eu quero entrar na nova geração, quero jogar os jogos aqui legais, com bom desempenho, com bom gráfico, vou no Series S, não preciso gastar com uma TV 4K. Perfeito. Entendeu? Você vai ter um bom desempenho, vai ter um bom gráfico, vai ter um bom tudo. Entendeu? Como se fizesse. Mas não está focando no 4K. Por isso que você não precisa correr atrás de uma TV 4K com o Series S. Obviamente é totalmente o contrário com o Series X. No Series X, assim, tipo, sei lá. Você, por exemplo, ah, eu tenho uma TV 1080. E aí comprei um Series X. Depois que você comprar o Series X e você pagar o Series X, compre uma TV 4K, porque você vai precisar, sim, entendeu? Para o Series X, porque o Series X não vai ver toda a potência do videogame. Então, a gente não sabe se a gente vai gostar, né? É que na verdade, o Douglas, eu coloquei um online aqui para jogar com o Danilo, para ele conseguir fazer as conquistas do jogo, entendeu? Porque tem conquistas online. Mas se a gente continuar a jogar assim, você entra aí de boa, sem problema. Hoje a gente tá assim. E aí, Joey, beleza? Vagabundos. Salve, beleza, Vin Diesel? Cheguei. Eu uso meu Series S numa TV 4K também, o HDR ajuda muito. Mas TV do 1080 de um amigo ficou muito bom também. Sim, fica muito bom, cara. Fica muito bom mesmo. O Series S é isso daí. O Series S, você não precisa se preocupar com TV. Se tem uma 1080, vai ficar legal. Se tem uma 4K, vai ficar legal. Acabou, entendeu? Não precisa se preocupar com TV. Só precisa se preocupar com TV com o X. Porque com o X você precisa de uma 4K. Sabe? Com o X é interessante você ter uma 4K. É isso. Série 1900 na AliExpress pode ser furado. Muito barato, hein? Difícil, hein? Tem uma TV TCL 1080 pro Series S tá de bom tamanho. Já eu creio. Sim. É, tem que ser uma 4K pica. Que é o Joey que falou aqui no Twitch. Exatamente. Mas sabe, eu já falei isso numa live, mas eu vou repetir nessa, porque talvez tenha gente que não ouviu. Mas sabe por que que rolou esse assunto do Series S ser focado no 1080? Porque não tinha muito jogo de nova geração, né? Muito jogo de nova geração para o Series S, muito jogo voltar com otimização para nova geração. Só que agora a gente está começando a ver mais jogos no Series S estarem rodando em 2K e 4K. Entendeu? A gente tem aí, por exemplo, Scarlet Nexus, ele é em 2K 60. O Dungeons Dragons Dark Alliance está rodando em 4K. Aquele jogo lá, o Hades, vai rodar em 4K 60 no Series S, entendeu? Conforme tá aparecendo jogos que são da nova geração, que são otimizados para nova geração, tá começando a aparecer jogos em 2K, em 4K no Series S, entendeu? Então ele tá assim, tendo conteúdo nessas resoluções. Ou seja, você ter uma TV 4K pro Series S também é uma boa, também é interessante, entendeu? Porque no começo sim, no começo da geração, né? No primeiro 1, 2 meses, a gente tava vendo muito jogo em 1080. Aí o pessoal pensou, ah, beleza. O Series S tá voltado no 1080, é isso aí. Tudo que tá saindo tá 1080, 1080, 1080, é isso aí.
Mas aí, né? Agora que já tá passando o tempo da geração, tá começando a ver as novas direções, né? Isso já tá mudando, entendeu? É, então, o Jimmy, a TV que eu peguei agora, né, já tá preparada. Entendeu? A TV que eu tô agora já tá preparada pro Series X. Já tá, 4K, 120, 120 Hz, HDR, tudo bonitinho. Dolby Vision, né? Tudo certo. É que, infelizmente, o pessoal se precipitou muito com o Series S. Entendeu? Isso é um pouco de culpa, sim, também da Microsoft, né? Porque. Sai, meu. Caralho, tá enchendo o saco já. Ela acabou fazendo um marketing muito voltado ao 2K, né? Falando assim, ó, isso aqui é 2K60, hein? 2K60. Mas não deixou muito claro que esse 2K60, ou até mesmo um 4K, depende muito do desenvolvedor também. Pô, a gente pode pegar, por exemplo, aí, o jogo aí que acabou de receber uma versão da nova geração. Teve dois jogos, na verdade. Que foi o Plague Tale e aquele jogo de RPG. Agora esqueci o nome dele. É, que esses jogos receberam versões da nova geração. Só que essas versões da nova geração não roda nem em 2K, roda em 1080. Entendeu? E tem jogos, e não são jogos assim tão impressionantes. Entendeu? E também, tipo assim, o Plague Tale. O Plague Tale, ele foi tratado, né? A versão da nova geração, que iria rodar em 4K. A 60 no Series X e no PS5. Só que o que aconteceu? Na verdade, o jogo tá rodando em 2K. Entendeu? A Plague Tale tá rodando em 2K a 60 no PS5 e no Series X. E no Series S tá rodando em 1080 a 60. Aí eu te pergunto, será que no Series S tá rodando em 1080 60, porque é um jogo muito pesado, essa Plague Tale. E a gente vê que não é, porque se nem no Series X e PS5 ele tá rodando em 4K, não é culpa do videogame, e sim do desenvolvedor que não tem, digamos assim, um certo conhecimento técnico para conseguir otimizar o jogo para rodar em 4K no Series X e no PS5. Entendeu? Então, os desenvolvedores também estão com problemas em relação aos novos videogames, porque eles não estão conseguindo tirar todo o proveito do jogo. Sabe, como que um jogo da geração passada não consegue rodar em 4K no Series X ou no PS5? Entendeu? Ou no 2K no Series S? É claro que consegue, mas devido à falta de otimização, de conhecimento técnico nesses videogames, eles não estão conseguindo, né? Ter a potência toda liberada, né? Sim, tem jogos, sim, senhor Douglas. Tem jogos que roda em 4K. Sabe, a gente tem o Ori, os dois Oris rodam em 4K 60. Esse jogo aqui, ó. É que eu não vou conseguir abrir ele, né? O Dark Alliance aqui, Dungeons Dragons Dark Alliance. Ele roda em 4K. Entendeu? 4K 60. O Gear 5, ele roda em 2K 60. O Mass Effect, acho que tá 2K 60 no Series S. O Hades vai rodar em 4K 60. Esse aqui roda em 2K 60, se não me engano. O Village, né? O Resident Evil Village roda em 2K 60. Squadrons roda em 2K 60. Tem bastante jogo assim que tá rodando em 2K, tá rodando em 4K. Entendeu? Só que tá acontecendo agora, né? A gente tá vendo esses jogos agora. No começo da geração mesmo não tinha, é verdade, não tinha tantos jogos
nessas resoluções, nesse desempenho todo aí. Mas agora não, tá mudando a coisa, entendeu? Exatamente. É que eu não sei, o pessoal pensa que quando muda de geração, tipo assim, ó, beleza, a gente muda de geração agora, certo? E aí a gente já vai começar a ver jogo foda pra caralho, tudo com gráfico máximo, tudo com efeito da hora. E o pessoal não percebe que quando a gente muda de geração, existe um período de transição de geração. Não tem como simplesmente lançou o novo videogame da nova geração e acabou. Não vai ter mais jogo para os outros consoles. Sabe? Só vai ter jogo para a nova geração. Não existe isso. Então vai ter a transição dos jogos, vai ter os jogos cross-gen, né? Vai ter os jogos que não vão usar toda a potência, mesmo sendo um jogo totalmente da nova geração, não vai usar toda a potência do console, porque os desenvolvedores estão ainda aprendendo a utilizar o videogame. Hoje a gente pega, por exemplo, alguns jogos de Xbox One, PS4, do começo da geração e compara com jogos desse final de geração, tipo, por exemplo, o Red Dead mesmo. Cara, quem imaginaria que o Red Dead 2 teria um gráfico desse lá em 2014? Sabe? O gráfico do Red Dead 2 é tão bonito, tão bem feito, tão, tipo, foda pra caralho, que nessa época a gente não imaginaria que chegaria a esse ponto. Entendeu? No começo da geração a gente estava vendo gráficos assim que eram melhores que 360, mas ainda assim não era tão espetacular. Entendeu? Então é natural que no começo da geração a gente veja. Alguns jogos que não são tão impressionantes, né, graficamente, em jogabilidade, né, e depois de um tempo, depois de, né, 3 anos, 4 anos, a gente começa a ver umas coisas mais impressionantes. É o que vai acontecer com o PS5 e Series X. Entendeu? Exatamente o que vai acontecer. Agora, realmente, a gente não vai ver muita coisa diferente. Sim, 2014, foi lançado em 2014 o PS4 e o Xbox One. Não, não. Desculpa. 2014 foi quando eu comprei. Foi 2013. Eu confundi, desculpa. Eu me confundi aqui. Foi 2013 que lançou, né? O Xbox. Foi em novembro, né? Novembro de 2013. Confundi a data. Valeu por me corrigir. Beleza, Danilo. Tô esperando. Call of Duty Modern Warfare remasterizado roda numa resolução bonita também. Ele roda em mais que 1080? O Series S? Sim. Olha, um exemplo legal. Se você pega ali o Black Flag, Assassin's Creed Black Flag, ele era um jogo com um gráfico muito próximo de um PS3. A diferença é que ele tinha não tinha tanto serrilhado, né? Tinha uma resolução maior, rodava em 60 FPS, né? Acho que é 60 mesmo, né? Então, mas em questões de texturas, em outras partes assim, você via que era bem próximo, né, de um jogo de PS3 360. Nossa, que sol forte da porra, não dá pra ver nada ali. Mas já que a gente tá falando de videogame aí da nova geração, o que vocês estão esperando aí pro ano que vem? Os consoles da nova geração. Vamos perder isso aqui.
rapaz. Ah, tá, atingi, poeira. É, do deserto, né? Verdade. Ah, não, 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 desce não. Pra cá. É, tá difícil esse Final Fantasy VII Remake, hein? You're the fella looking for work. You interested? Stalker 2 e God of War. You was a proper bastard who knew other bastards that you were. Sabe por que remake é foda, hein? Could get things done and for a fair price, is that right? Good. Good. Because let me be clear, I am the biggest bastard you're ever gonna meet, James Langton. Mess with me and you'll be begging me to kill you. But you ride by me, I'll have a few things for you. Okay, let's put you to the test. There's this fella needs killing. Name is Ace Burr. His crime. Well, his crime is my business. If you care, he killed a rich man in a card game down San Diego. É verdade, né? Starfield vai ser ano que vem, né? But I've been paid to kill him, so I'm paying you to do it for me. If you care. But I'm hoping you're the kind of realist that knows you cannot afford to care. Because those are the kind of people who get things done in this world. Anyway, go find him. He's up somewhere near Two Crows and put a bullet in the bastard's head. I'm usually here if you're looking for more work. Vai trazer live de Far Cry 6? Sim, sim, vou sim. Vai ter esse live sim. Caso eu não tenha vendido, colocado, feito alguma coisa como Xbox One, eu trago até vídeo da versão do Xbox One do Far Cry 6. Mas aí, obviamente, a live vai ser no Series S. Tá me vendo? Tô. E aí, tá admitindo em geral? O que aconteceu? É, parece que vai ter aí um novo Dead Space, né? Tô no nível 3 já, falta só 47 pra ganhar a conquista. De boa então, hein? Quase lá já, foi ainda, né? Você tava pra se jogar agora? Eu acho, não sei. Pensei mais. Tô com um cavalo novo, acho que ainda não. Ô Douglas, você já jogou o primeiro Stalker no PC?
Acho que o Forza Motorsport deve ser ano que vem, né? Geralmente é um ano Forza Horizon, outro ano Sport, né? Mano, e uma menina aqui no chat do Gui, ela falou assim, pro Gui que ela achava o Xbox dele feio. Aí ele falou assim, ela falou assim, ah, eu acho o PlayStation 5 bonito. Aí o Gui falou assim, ah, eu acho feio. Aí ela falou assim pro Gui, que cachorro chamou você mesmo, Gui? Que foi? Entendi o que você falou. Chamou você do que mesmo, né? Do PlayStation 5, que chamou o Gui? Ela falou que o Gui era desumilde, por discordar dela. Vou dar um dislike aqui na sua live e vou sair, não vou voltar mais, porque você é muito desumilde. Amanhã vai ter live chamada Desumilde Gameplay. Não, e vai ser live do Desumilde. PS, PlayStation 5 é horroroso. É. Na moral, faz isso, né? Amanhã. Caralho. Morrendo. Como que é? Não tem como você renomear. Não tem como você renomear já. Agora, peraí, tô meio numa partida aqui. Depois você renomeia aí, falou assim, live dos humildes, PS, PlayStation 5 é horroroso. Não vou colocar que é feio, né? Porque é horroroso, a pessoa vai pensar que tô fazendo no... Flame War, né? Que horroroso dá pra entender que pode ser... Isso, pode ser... Ah, é, tipo, é... É feio. Tô falando... Sim. Não tô falando de outras coisas não, tô falando que é feio só. Aí já chega aí o cara, não sei o que, pá, seu Flame War. Você vai pegar o seu quanto, né? O PS5? Vai pegar no final do ano quando ele ficar bonito. Caralho. Ah, então vai pegar nunca, Ah, final do ano não, acho que é ano que vem só. Não tem jogo pra até esse ano inteiro, né? A gente tá conversando agora? Então, eu tava falando. Tem eu tava jogo? Falando, eu tava falando. Porra! Eu tava falando pra Laila isso ontem, né? Eu tô quando lança. Vai lançar God of War em outubro. Aí eu vou lá e pego um mês antes, entendeu? Aí eu, tipo, em setembro eu pego. Entendeu? São 5 agora. Tá gente aqui, mano. Primeiro que seja o final do ano. Mano, eu acho que o meu pé é maior que o Series S. É provável. Ele é pequenininho mesmo. Já vi gente na internet que a mão da pessoa é quase o tamanho do Series S. Pô, sabe por que eu tenho o tamanho que é do Series S? O mesmo tamanho do Series S? O quê? Meu pé. Meu antebraço. Ah. Meu tênis é o mesmo tamanho do Series S. Meu tênis tá ereto assim, sabe? É o mesmo tamanho. Não, o meu meu negócio quando tá ereto, ele é do tamanho da altura do Series S. Mas é lógico, né? Fincando a regra na barriga, obviamente. É. Caralho. Já bem que meu áudio não sai na live. Tá saindo sim. Tá saindo? Que sai, tá. Claro que sai seu áudio. O pessoal tá ouvindo bebê aí. Eu não sabia que saía, né? Quê? Não sabia que saia meu ódio na live, né? Meu Deus! será que a mina ficou pensando que eu era você? Aí você que tava zoando ela? Nossa, é verdade. Ah, acho que foi verdade, isso. Eu tava zoando, né? É verdade. Pode ter sido. Porque eu mesmo não zoei. Eu não zoei ela, né? Aí, ó. Você me deve um inscrito, hein? Os humildes. Inscrito que eu a live, eu fiz um favor pra você. Pô, eu pensei que você sabia que. Que saía na live, pô. Não, porque eu sabia. Tava jogando na semana passada, retrasada, eu joguei o Sea of Thieves na live, né? Aí o pessoal tava ouvindo, né? Não, é porque você tinha feito no Discord, né? Por isso que eu não pensei que tava saindo. Ah, é verdade. Eu arrumei já, era uma coisa do Xbox. Acho que cadê os inimigos? Eu tenho que matar dois aqui, não tô achando. Bom, acho que agora... Meu negócio com o Tenereto é o tamanho do Elanojo, caralho. Pô, esse aí é bem dotado, hein? Isso aí é louco. É, Midnight lançou, né? Mas fala que tá caro pra caralho no Xbox. Tenta conta. Ah, acho que agora dá pra me jogar aqui.
depois de 1 hora e 25 de live. O negócio... Caralho, é 1 hora e meia só. Mas, né? Parece um morango com pescoço. Amigos. Morango com pescoço. Por quê? E por que que o seu negócio não aparece aqui pra mim, velho, como online? Não sei. Me manda um convite aí pra mim. Tá, deixa eu ver se eu... jogador, não sei como que faz aqui. Pera aí, acho que eu... Deixa eu ver se consigo entrar assim. É que eu tô no meio de uma missão aqui, acho que não vai dar certo. Eu tô tentando entrar na sua... Ah, é verdade, ó. Você tá num evento. Acho que é bom acabar, eu tentei. Porra, que bosta, hein. Mas você já tá no online, né? Já tá no modo livre, né? Já tô no modo livre. Então acho que... Já. Acho que vai dar certo. Depois de 3 horas. Demorou meia hora, tem 1 hora e meia pra dar certo, né? Só isso. É, coisa rápida. Pô, que bizarro, tem 2 inimigos aqui que eu não acho. Pra acabar o tempo, eu não vou conseguir matar eles. E a missão tinha que matar alvos aqui, específicos, né? Só que aí, esses dois não aparecem, não matam. Quer dizer, tá aparecendo o ícone, mas não aparece... Não chega, sabe? Não, como se tivesse bugado mesmo. Clube missão no modo livre em um bando com pelo menos 2 membros. Esse aqui já vou ganhar essa conquista agora. Colhi 25 ervas. Colher. Ah, 25 vou esperar ervas. Mesmo agora. Bugou aqui. Não aparece. Vamos ver se eu recebi mais um e-mail interessante. Pô, sabe que o filme apareceu na HBO agora? Invocação do Mal 3. Vou assistir hoje, depois da live. Nossa, eu não assisti nem o 2. Ah, começa pelo 3. É sempre bom começar pelo final. Porque os fins justificam os meios, né? Não manda em mim. Então tá tudo certo. E você disse? E lá, a cirurgia do Bolsonaro lá, hein? Você viu? Eu vi que ele falou com o Siqueira Júnior. O Siqueira Júnior falou, ô, para de mimir aí, você não é tela tá não, filha da puta? Você viu? O cara caga, tá no... Boca que não tá conseguindo cagar. E você viu como que o Bolsonaro é mentiroso, né? Ele falou assim, ah, eu tô cagando pra CPI. Tava nada, tava tudo entupido. É, tudo entupido. É pra você ver que ele tá com o cu na com o cu na mão. Vamos jogar, galera. Assassin's Creed Odyssey não acaba nunca, meu Deus. 200 horas no mesmo jogo. Test Drive? Eu nunca joguei nenhum Test Drive. Nossa, Test Drive é legal, o do PS3, o nunca joguei. Limited, nossa, era muito legal. The Crew 2 aí. O Test Drive parece que vai relançar agora, vai ter um novo, né? Nem sei. É, vai ter um novo mesmo. Eu não sei se é remake de algum antigo, um remaster, mas vai ter um novo. Ó, tenta aí entrar agora. Agora eu saí da missão. Tá, peraí. Rapidão. Eita, bexiga. É verdade. Tô falando que a Netflix parece que vai fazer aí uma assinatura de games. Pô, se for uma assinatura de games que você pode jogar, se for de consoles, ia ser interessante, né? Seria legal, assim, que tipo, você, tipo assim, eu já assino Netflix, e aí se eu já assino Netflix, a Netflix vai me dar uma chave pra resgatar jogo no PS4, no Xbox One, entendeu?
me fornece jogos, né? Seria bacana. Porque uma coisa, não sei se o pessoal sabe, né? Mas os jogos da Amazon, né? Você tem a, você assina a Amazon Prime, né? Você tem o Amazon lá do bagulho, né? Você tem os jogos de graça do PC. Esses jogos da Amazon que eles te dão é pra sempre, entendeu? Mesmo que você pare de assinar a Amazon Prime, você continua com jogos. Entendeu? Então, tipo, seria bacana uma assinatura assim, né? Então, o HBO, sei lá como que tinha essa porra aí, é interessante porque acaba tendo umas coisas novas, né? Tipo, Invocação do Mal 3. Tá lá, 4K, Dolby Atmos, Dolby Vision, tudo no, né? Tudo na máxima qualidade, entendeu? Então é legal, assim, você ter os filmes na máxima qualidade. O problema é que eu acho que não tem tanta variedade. O Netflix, ele acaba ganhando na variedade de opções, assim, porque você vai ter anime, vai ter filme antigo, filme novo, filme da própria Netflix, você vai ter... acaba tendo novidades sempre na Netflix, toda semana tem alguma coisa nova. Tipo, tem um filme de terror legal na Netflix, que é esse Rua do Medo. É bem legal esse Rua do Medo. Então, tipo, acaba rolando aí na Netflix, eu acho que mais novidades. Você me matou, filha da puta. Porra. Um viado, hein. Eu só queria ver se podia matar, amigo. Tá quieto aí, meu. Então, assim... O pior que seu personagem compartilha com você. É. Então, assim, eu acho que vale a pena se os conteúdos que tiverem na HBO você gostar, entendeu? Se tiver uma quantidade boa de conteúdo que você gosta, ali, beleza. O pior é que o HBO é bem bacana, viu? O aplicativo eu gostei. Eu gostei mais até que o Prime. Sim, sim. Mais que o Netflix, tem bastante coisa legal lá. O aplicativo funciona bem. Tô usando direto na TV, tá funcionando bem. Atualmente, os dois melhores, Disney Plus e o HBO. São os dois melhores. Você assistiu lá o Luca lá? Você chegou a assistir o filme do Luca lá da Disney? Sim, assisti. Nossa, muito, muito legal. Eu assisti aquele outro lá da O Último Dragão lá, Raya e O Último Dragão. Nossa, muito legal, velho. Muito louco também. Trocando plantinha. Pegar 23 pra ganhar a conquistinha. É verdade, ó. O Douglas falou assim, ó. O que eu percebi no HBO é que tem bastante filmes de renome que te chamam a atenção por ser conhecido ou te pega pela nostalgia, como a saga Harry Potter. Sim. O Disney Plus, o Ordinary falou que não gostou tanto. E eu concordo, não gostei tanto também, não. O Disney Plus eu assino mais pela série. Eu tô gostando. Tipo assim, pelas séries e pelos filmes é só um. Agora teve o Loki, né? Legal, o Loki. Aí, beleza. Agora, acho que daqui a algumas. Acho que duas semanas a gente vai ter a Viúva Negra disponível lá, né? Acho que depois de um mês que fica disponível, se eu não me engano. É, acho que é um mês ou dois meses. Tenho certeza. Entendeu? E aí vai aparecer toda semana, vai colocando conteúdo novo, né? No HBO, na Disney Plus, na Netflix, né? Mas a Netflix, ela acaba tendo mais conteúdo. Porque ela já é maior, né, que eles. Eles estão ainda no começo, né? Mas convenhamos, que a Netflix lançou muita coisa ruim, né? Mas aí é nesse ponto que eu ia chegar. A Netflix tem muita coisa? Tem. Tem muita coisa não, duvidosa, entendeu? Tem muita coisa assim que tu, né? É tão interessante, assim, tão legal. É, não é tão legal. Então, porque às vezes demora, tipo assim, das novas, assim, que... Inclusive as que elas estão lançando. Você pega, por exemplo, lá Stranger Things, nas primeiras temporadas foi legal. Agora tá chato, mano. As últimas temporadas que você assistiu, eu até dropei, não tenho mais assistido, porque eu achei muito chato. Tipo, às vezes demora um pouquinho pra chegar alguma coisa nova ali na HBO, mas chega coisa foda, entendeu? Chega coisa boa. Cadê você aqui no jogo, caralho?
Ué, eu tô lá perto onde eu te Ah, matei. tá. Nossa, e aí, acabou de mexer. Nossa, arrombado, tô pegando bem. Pô, é que não aparece no mapa, assim, não tem um iconezinho pra ver direitinho. Pega, viado. Se eu mato agora. Entrega de cu é rola. Eu tô querendo pegar as plantinhas, pegar uma conquista aqui, Ah, tá. viado. Vou pegar a viada aí. Olha, sobre a Amazon Video é o seguinte. Caralho, é 10 conto. Não tem como reclamar daquilo. É R$ 10 por mês, assim. Então, tipo, Ah, o não faz nem que conta, né? vier é lucro, entendeu? O que vier ali é beleza, tá legal, entendeu? Então, tipo, é o mais Exatamente, barato de foda-se. todos e traz muito benefício, porque quando você assina a Amazon, né? Você tem o Amazon Prime, aí tem a Amazon Video, tem a Amazon Music, que eu tô usando, eu tô achando bom também, o Amazon Music. Tem a Amazon lá de a cobra aqui, de ler lá, PDF lá, os livros, tipo. Aí você tem os jogos da Amazon de computador, que você pode baixar no seu computador. Você ganha, acho que cerca de uns 10 jogos por mês. E fica uns. Você é para sempre seu, entendeu? Esses jogos. Eu já tô assinando a Amazon faz, acho que mais de um ano aí, 2 anos. Eu tô jogando jogo pra caralho aqui no meu computador. Só não faço vídeo porque eu não sei por onde começar esses jogos da Amazon Video, da Amazon Prime, entendeu? Mas eu tô com acho que mais de 100 jogos de computador só pela Amazon. E tem jogo muito bom, assim, sabe? Não tem como eu chamar você pro meu grupo, Acho que será? tem sim, pô. Esses dias eu pensei em uma coisa muito engraçada. A maioria das pessoas que chamam Game Pass de Mendigo Pass são os mesmos que não têm Blu-ray em casa, assistem só pelas assinaturas. Exatamente, hipocrisia. Não tem sentido nenhum. Essa reclamação é uma coisa assim. Não tem o menor sentido. É tipo, ah, Game Pass é de mendigo, mas você está assinando. Você, ao invés de comprar filme na Netflix, você assina a Netflix e assiste de graça muitos filmes, entendeu? Então é a mesma coisa. Tem diferença. Não tem como te chamar pro meu, tipo, fazer um grupo, será? Na minha opinião, o Amazon é ruim, além de ter uma interface feia e mal organizada. Não tem nada que me interessou. Não, no caso da Amazon, até que tem umas coisinhas que eu gosto ali. Tipo, tem o. Todo mundo odeia o Chris. Tem alguns desenhos, anime antigos. Tem uns filmes. Ah, eu assisti nesses dias na Amazon Prime, na Amazon Video, né? Aquele filme do Velozes e Furiosos, Shaw e Shaw lá, que era um spin-off do Velozes e Furiosos, entendeu? Então vai aparecendo alguns filmes legais ali, de vez em quando, entendeu? Como eu assino a Amazon Prime só pra ter o lance lá de. Eu te coloquei pro meu bando aqui, olha aí. Ah, tá. Você entrava, a gente fazia Então, missão. como eu assino a Amazon Prime só pra ter o frete grátis, pra ter os jogos de PC, a Amazon Video pra mim é um bônus, sabe? Eu realmente foda-se o que aparecer na Amazon Video, porque não, eu não assino a Amazon Prime por causa da Amazon Video, eu assino por causa né, de outras coisas. Mas uma vez ou outra aparecem umas coisas legais que eu gosto. Mas se eu fosse comparar mesmo, fazer tipo, uma análise, né? Tipo, qual que é o melhor? Eu acho que seria Netflix. Seria tipo assim, Netflix, HBO, Amazon Prime. Não, Disney Plus e Amazon Prime. Amazon Prime seria o último, né? Porque apesar do Disney Plus não ter muita coisa, ele tem coisa de qualidade, né? Na Disney Plus. E tem muita coisa exclusiva, né? Muita coisa grande exclusiva. Você aceitou, hein? Quê? Acertei, Aceitou o banco do meu banco? acertei. Acertei. Aceitou? Vou fazer uma missão então Tá. junto ali. Eu gosto de perguntar antes de assinar. Por isso. Entendi. Tem um sub pra dar pra ti. Exatamente. Acho teu nome, garoto. Tem Todo Mundo Odeia o Chris e O Maluco no Pedaço é da Netflix. Ou tava na Netflix, não sei se tá mais.
Vamos ali, acho que é ali, tem que fazer. Cadê meu cavalinho? Tá chegando. Bem que o Douglas falou, tem um sub, né? Pra dar pra um canal indignado aqui, ó. Todo mundo assinando aí o canal, hein? Falando em assinaturas e games, vocês viram que a Magazine Luiza comprou Kabum? Acabou, né? Caralho, eu tô comprando tudo essa porra, meu. Ela tá realmente investindo aí na parte de games, né? Comprou o Jovem Nerd, agora comprou a Kabum. Caraca, o bichinho morre, viado. Ah tá, troquei o cu pelas calças. Deve ter doído, né? E pessoal, você trocou pelas calças e aí a calça que você trocou é calça jeans? Né? Aí é complicado. Cadê tu, caralho? Só essa que você tá fazendo, que eu não tô tendo porra nenhuma. O que é? Qual que é a missão que você tá fazendo, que eu não tô entendendo? Eu tô indo fazer uma missão aqui, ó. Aonde? Ah, na casa? Sim. Ah, tá, já fui nessa casa aí. So you're the lady looking for work. You interested? A cutscene é ao mesmo tempo. O pior que tem personagem que é parecido com você. Tô vendo, mãe. O único problema do Netflix é que tá ficando muito caro já, né? Mess with me and you'll be begging me to kill you. But if you ride by me, I'll have a few things for you. Okay. Let's put you to the test. Ah, tem que nem personagem ficou bonitinho, pô. Needs killing. Name is Ace Burr. His crime, well, his crime is my business. If you care. Depois tem que combinar pra ele jogar o Far Cry 5, né? Online dele é da hora também, né? É. O pessoal já perguntou aqui no canal, você vai fazer live do Far Cry 6? Eu falei, se o Danilo comprar... Tô zoando, não falei isso, não falei isso não. Eu falei que ia fazer assim. Eu vou comprar. Tá, mas... Tá certo que vai lançar um dia antes do meu aniversário, né? É verdade. Um belo presente pra si mesmo. É, né, filha da puta. Eu compro a DLC, só. Arrombado. Quando que é teu aniversário? É outubro também, né? É. O seu também é em outubro. 20. É o meu dia 1. Aí, ó. Lança quando mesmo o Far Cry 6? Ixi, não sei. É... Acho que é no começo do... Acho que é dia 10, né? É no começo de outubro. É, porque... Não, tá perto não. Falta algumas vezes. Agosto, setembro. Não tá perto. Perto seria daqui a um mês, né? Dois meses já. Então, eu vou comprar faltando uma semana, assim. Eu acho que ele vai conversando com a galera e andando numa reta pra lugar nenhum no jogo. É igual na vida real, né? Você tá num cavalo, tá conversando, você não tá vendo onde você tá indo. Pra quem não conhece o guia, na vida real é exatamente desse jeito. Tem. Já caí. Não sei se eu te falei, mas eu já caí dentro de um bueiro. E tem uma cicatriz na perna, porque eu caí dentro do bueiro. Mas você coube dentro do bueiro? Mas só pra você coube dentro do bueiro? Coube. Certinho. Você não foi entalado, não? Não foi entalado, não. Era um bueiro pequeno. Quer dizer, era um bueiro pequeno, não era um banheiro pequeno. Ah, então, essa missão aqui que eu não consegui terminar, porque ficou faltando dois alvos. Vamos ver se não vai bugar agora. Ai. Sou de Criciúma, a terra da racha do assalto, a banca que rolou.
Caralho. Você viu? Esse assalto foi louco, né? Daqui a pouco os caras vão fazer um filme, né? Ou já não fizeram um filme de um assalto? Ah, não, foi do banco, né? Do Brasil, né? Como que é mesmo? Um filme de assalto brasileiro, né? Baseado num assalto real, né? Caralho. Assalto ao Banco isso, Central? Isso. Bom, eu não lembro se eu vi. Eu também não lembro. Eu não lembro se eu vi. Eu lembro que eu assisti, mas eu não lembro do qual assim, da história. Ah, tá. Então, mas a história do bueiro é verdade mesmo. Eu tinha, devia ter uns 10, 11 anos. E aí eu lembro que tava brincando com meu primo, assim, correndo. Não sei se era um pega-pega, ou só tava correndo, brincando e tal, né? E aí, na frente da casa da minha tia, tinha uma tampa de bueiro, assim, né? E aí, nisso, eu pisei e caí, né? Isso de estar correndo, né? Correndo assim, né? Gordão, correndo, né? Pisou no bueiro, pum, entrei. Duas coisas que não dá certo junto, né? Gordo, correndo, não dá. É, vai dar merda, né? Aí, tipo, tinha um ferro nisso daí, né? Aí o ferro passou na minha perna, entendeu? E eu tenho esse... Ai, nossa, até calafia agora. E aí eu tenho cicatriz até hoje. Aí onde tá a minha cicatriz não cresce pelo. Eu tenho os cabelinhos aqui na perna, né? Os pelos na perna. E tem a cicatriz onde não cresce, né? Aí fica... Engraçado que eu, como eu tive essa cicatriz pequena, né? É, era meio que perto do joelho até o final da coxa, né? A cicatriz. Aí eu fui crescendo e a cicatriz obviamente foi diminuindo, né? Aí a cicatriz é mais ou menos desse tamanho, assim, da minha mão. O tamanho dela, né? Assim, deixa eu ver. Tem uma conquista aí também? É, não. Deixa eu ver. É, basicamente isso. Daqui até aqui, a cicatriz. Na perna. Peraí que eu tô cheio de solicitação aqui no... No negócio. Nossa, mano, cabelo ganha. Ah, o Douglas falou que é 6 de outubro. Aí, presente de aniversário adiantado. Ah, então, uns dias antes. Uns dias antes do meu aniversário. Que bom, hein? Que bom que você vai ganhar um presente. É, de mim mesmo, né, arrombado? Ó, se não tiver nada. É foda que a gente tá falando de jogo, mas eu não tenho noção o que vai lançar em outubro também. Tá meio fraco, né? Outubro, eu acho que é só. Outubro, acho que é só. É porque eu vou comprar esse dia 20, eu vou comprar um jogo. Se caso não. Eu pedi a chave, né? Se caso eu não ganhar a chave, eu vou comprar um jogo, que é o Death's Door. Que é um jogo meio. Em setembro tem, acho que tem uns 2-3 jogos, né? Quê? Em setembro tem uns 2-3 jogos. Lançamento aí. Então, se eu não ganhar a chave, eu vou comprar um jogo agora. Essa próxima terça-feira aí. Parece mó legal. Mas eu não tenho noção de jogos assim, pegar, jogar, sabe? Tô sem ideia. Sim. E tem Hot Wheels, que parece bacana e tal. Aí. Hot Wheels, achei legal. Ah, tem o Alien, né? O Alien, mas o Alien acho que vai vir com Game Pass. Tem muita cara de Game Pass o Alien. Cooperativo, online, né? Tem um jeitinho de Game Pass o jogo do Alien. Isso que eu até falei pro Marcos, não compra essa porra, espera um pouco. Olhando aqui as conquistas. As ideias. O que é? Não, falei pro Marcos, assim, não compra o Alien ainda, porque talvez venha pro Game Pass, né? Fala pro Marcos entrar aqui no Red Dead Redemption 2, esse viado aí. Ele tá jogando lá... O que tava jogando? Alô, alô? Fala pro Marcos entrar no negócio. Tô jogando Hitman. Ah, o Fatal Noob tá... Tô jogando RetroArch aqui. Acho esse jogo muito monótono pra jogar na live, né, velho? Red Dead? Uhum. Pior que é mesmo. Bem monótono, né? Oi? Pior que é mesmo. Se quiser colocar o Dragon Ball aí pra nós jogar. E mora a 500 metros da agência, quando explodiram o cofre e tremeu o chão. Dá pra ver os caras pela janela. Cena de filme, caralho. Vou ganhar mais uma conquista aqui. Ai, porra nenhuma!
Ou não te acerta mais, não? Não tem. Não deixei acertar. Sacanagem. Só brincar. Aí, mais uma conquistinha. Eu consigo fazer isso aqui? Não dá, né? Não dá. É, não... só fazer reação, só. Ah, mas não consigo atirar em você. Você consegue atirar em mim? Sacanagem. Vou colocar Dragon Ball, foda-se. Dragon Ball? É, é, tá. Realmente, a gente não tem saco pra Reset, não. Online. Então... é muito monótono, né? Tem que fazer. Cuphead não tem online, não, né? O quê? Cuphead não tem online, não, né? Nossa, picotando o seu lado. O Cuphead, acho que não tem online, não, né? Eu não tenho Cuphead. Ah, é verdade. É, tá no do Marcos. O Far Cry, você tá com ele baixado? Não. Tô abrindo aqui o Dragon Ball. É, uma coisa que eu já desisti mesmo. Não vou jogar online no Red Dead, não consigo. Não dá. Não é pra mim. É muito paradão, né? Simplesmente não é pra mim. Não consigo. Chora, Gui. Não é pra tu entrar na live, ô Marcos. Aqui na party. Eu tô aqui na sala já, hein, Gui? Tá. Peraí, ou melhor, eu tô escutando. Você já fez uma sala ou tá criando? Ah, tá. Beleza. Tá carregando aqui ainda. Caralho, que porra é essa? Não começa nunca. Super slow. Ai, meu. Caralho. Como que eu mudo mesmo? Eu tenho que ir num bonequinho, né? Isso, no bonequinho. É assim que eu falei, né? Tô jogando e campando, aí complica. Hoje é dia de receber, né? Aí tem gente que tem que campar. Deixa eu render, quer dizer, né? Tá lá 5, né? Sim. Não dá pra o Marcos jogar porque ele tá fazendo o Yu-Gi-Oh! Dele lá. É mesmo assim, é? Sim, mesmo assim, John. Aí tá bem, tá brincando de Yu-Gi-Oh, né? Pera
Peraí, o que você falou? O Marcos tá brincando de Yu-Gi-Oh! Demorando mais aqui? Oxi, desconectado. Aqui tá normal. Peraí, deixa eu trocar aqui. Aqui. Acho que era 3 que eu tava usando. Esse, hein? Gostaria um pouco. Um cu. O mapa. Gostaria um pouco. É, Marcos. Supostamente o procrastinador fracassado é a Bianca. Ó. Agora deixa eu me apresentar. Prazer, Bianca Valéria. 21 anos e a mentalidade de um. Saí da live nada, rapá. Meu like já foi dado. Provavelmente achou que eu fiquei bravo. Aí eu fico perguntando, será? Não tô querendo mais nada já. Depois do like do lado sou eu. Pô, eu ganhei de você umas 35 vezes, por que foi? Tá zero ali. Eu ganhei de você umas 35 vezes ontem, porque tá zero, né? E foi ontem, né? Ontem é ontem, hoje é hoje. É, prove que você é a Bianca. Me manda 10 reais pra provar que você é a Bianca, caralho. Eu penso... Me paga aqui, ó, 10 conto, hein? Aí, se der 10 conto, eu sei que é a Bianca. É, não sei agora, né? Mudou. Mudou o nome, né? Como é que você fica meio pessoal? Peraí, o que aconteceu mesmo? O tanque. O tanque. Nem sabia mais que eu. Ai, tá bom. Ah, porra, tava meio zoado hoje. Bem, não quero ser noob. Vou parar com essa opção, tô jogando muito mal. Porra, é essa, mano? Já chega na ignorância já?
Toma, trouxa! Toma, trouxa! Oh, meu Deus, tô falando. Peraí, deixa eu comparar aqui. Não, é o... É o Dragon Fighters. Não tem pau isso aqui? Aí. Ah, ô, morreu. Eu tava esperando que tivesse voltado ainda. Tá baixo o seu áudio, por quê? Eu tô falando baixo, cara, minha filha, não tem problema. Toma, toma! Ganhei! Pior que eu nem treinei. Mas alguma novidade, senhor? Novidade do quê? Como assim, novidade? Mas novidade nova ou novidade nova? Vamos jogar com tanques. Ah, que surpreendeu nessa viagem. Jogou errado. Ficou treinando, né, viadão? Jogou com teste. Cara, ai, que moleque de medo, tô treinando de outra vez. O dia inteiro tem que resolver o bagulho do FPS lá. É. Acabou de entregar, você falou que ah, entrou de comprança. É? Tá com medo? Ai, tomei feio aí. Pelo menos não perdi de perto aqui nessa noite. Ai, tomei.
Ai, brother. Caraca, velho. O que tá rindo aí? Ele tá rindo de feio. O que foi, velho? Ah, porra, tirei o defesa sem querer. Ah, porra, o cara já chegou apanhando já. Ah, sacanagem, hein? O GF foi o primeiro. Pera aí, que? Cara, tá muito lindo, velho. Tô chorando, para. Ah, tu disse pra provar que sou eu. Ah. Ah, não sei como dá pra provar, né? Isso. Olha, não. Aqui, ó, pega esse lado de sua parte. Pera aí, pronto, deixa eu encher. Também então. Pronto, pode ir. Ah, o que aconteceu? É. Não dá pra defender. Ah, gente. Seu é prioritário, o especial? Rebote! Essa porra aqui! É porque... Ah, é você. Ah, será que vai trocar de personagem? Me ajudar, beleza? Boa noite. Já tá apelando já pegou ali o Cu Black, os Asuma fudido. Ah, ficou brava não? Aí que bom então. Acho muito bonito. Que lindo. Veja ele. Tá mais lag agora. Nossa, lá. É, atrás do 7, lá atrás do 9. Falar de 10. É. Pera aí, dá um pau. Vamos esperar um pouquinho. Enquanto isso, eu vou encher aqui. Enche aí. Beleza. Agora dá, né? Pera aí, não, é por causa da minha filha. Não, é por causa da taça ali. Acho que já normalizou. Ela tá morrendo de sono aqui. Tá um minutinho, cadê a bosta? Ai, caralho, tô mal. Pô, deixa eu escutar a música, né? Algum de vocês tem esse jogo aí, o Dragon Ball The Fighters?
Oi, Eduardo, beleza? Pior que tá mesmo. Ô, caralho! Foi mal, mas tem que ir. Eu tô esbarrando o controle. É, beleza, eu tinha batido em tudo sem querer também. Ô, Gui, você tá jogando outra coisa aí, tá? Aqui minha filha tá. Ah, tá, beleza. Não tem problema. Já foi, eu? Bom. Ah, na real, acho que eu vou encerrar a live já. Tô com aquele problema encucado lá dos FPS. Não tá gravando direito. Tô querendo resolver esse negócio. Né? Não consigo resolver. Então acho que eu vou encerrar a live por aqui. Pra tentar resolver isso aí o mais rápido possível. Beleza? Então vou encerrar a live aqui um pouquinho mais cedo. E amanhã eu faço de novo a live. Espero que esteja tudo certo. Tá bom? Muito obrigado aí, Juda, por ter chegado aqui na live. Desculpa que eu já estou encerrando. Valeu, Bianca, aí, por ter respondido aí e tal. Douglas, John Wick, meu lincho. Eu vou resolver a parada aqui do FPS logo. Acho que vou ter que formatar meu computador. Acho que vai ser o jeito mesmo. Beleza? Então é isso aí. Beleza, pessoal? Amanhã tem live de novo às 7 da noite. Mesmo horário. Bom? Então tchau aí pra vocês.